Você será o primeiro milionário da tua família. Sabe por quê? Porque eu vou te ensinar a abrir mão de três coisas. A primeira é a pobreza. A segunda é a escassez. E a terceira coisa que você vai ter que abrir mão é exatamente da miséria. Fica aqui comigo que eu vou te ensinar como você vai superar esses três adversários que até então têm impedido você de crescer, de ter muito dinheiro sobrando. Eu sou Raiz Siqueira, se prepara porque eu vou desbloquear a tua vida financeira através deste vídeo. Olha para mim aqui, presta muita atenção. O problema de muitas pessoas, é claro, é os bloqueios. Bloqueios criados por crenças limitantes, bloqueios emocionais, bloqueios financeiros. Impede a pessoa de prosperar e aquela pessoa ela fica subjugada por paradigmas, subjugada por problemas financeiros. E eu quero que você compreenda o seguinte, basta um despertar. Sabe por que nas escolas, nas faculdades, não ensinam você a ganhar dinheiro, você a administrar dinheiro, a crescer verdadeiramente? Os ensinos são ensinamentos pobres, não são ensinamentos para levar você de fato a uma prosperidade, porque parece que, o que me parece é que há um grupo de pessoas que não querem que você vença na vida financeira, querem que você fique na dependência. Entenda uma coisa, sempre vai ter pessoas pobres no mundo, sempre vai ter. A escolha é, você quer fazer parte desse grupo de pessoas ou de um grupo de milionários? Entenda uma coisa, vencer na vida financeira é para qualquer um. É uma das coisas mais fáceis do mundo. Eu acredito que no grupo das coisas mais fáceis que existem, ser rico é uma delas. Mesmo porque, quando você olha para os exemplos bíblicos, você vê que não houve nenhuma dificuldade para Abraão se tornar milionário, Isaac e Jacó. Quando você tem uma aliança com Deus e você desperta para a vida financeira, ó, tudo depende do despertar, de uma mudança de mentalidade. Claro que se você não compreende a minha linguagem, o que eu estou te falando, você até vai... talvez pensar o que esse sujeito está falando. Mas entenda uma coisa, eu tenho mais de 15 anos de experiência falando sobre o assunto. Tenho certeza que você vai superar a pobreza, a escassez e a miséria com um simples despertar financeiro. A partir de hoje você vai falar todos os dias, aonde você estiver, eu não aceito a pobreza, eu não aceito a escassez, eu não aceito a miséria na minha vida. Inclusive, eu quero que você escreva nos comentários. Eu não aceito a pobreza, a miséria e a escassez na minha vida. Escreve nos comentários para ficar registrado. A partir de hoje, eu vou estar aqui sempre falando com você sobre assuntos fortíssimos. Por quê? Porque eu sou o profeta da prosperidade. Conta comigo. Deus abençoe.